Gente começando Zona Ovo da Morte. Vamos lá. Pulando aí. Vamos inclinar esse negócio. Vamos lá. Vamos lá por aí. Secreta, acho que o mulher ia ficar com essas asinhas aí, mas acabei pegando a bolha sem querer. Thank you.
Antes de me ativar o C, tem o que tudo isso aí. Essa máquina que tá no meio. No foto mais um. Pronto, ativei os 6. Abre a porta. Vamos lá. Usar um negócio aí. Vamos lá. Subindo. Oh, God. Vamos lá, subindo. Mais um negócio daqueles. Hora do chefe. Essa primeira parte é muito fácil. Aqui complica a segunda parte. Não vou dar piscando por causa da placa de captura. Eu acho. Ou a placa de captura ou a de tudo. Acho que é a placa de captura. Porque no meu jogo normal pisca. Eu tô jogando Sonic Ultimate Genesis Collection. Do PlayStation 3. Basta lá daí, mano. Pedindo cacete. Gente, obrigado por assistir. Deixe um comentário, like, sininho. Um abraço aos cavaleiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus e até a próxima zona. Não se esqueça de se inscrever, me seguir no Twitter, no Facebook e até a próxima zona.